Inicia mais uma sessão, a sessão dessa terça-feira, 22 de novembro. Na ordem do dia, os vereadores votam três projetos de lei. O primeiro, projeto que institui boas práticas de transparência em contratações públicas aqui no município de Santa Maria. Práticas essas em conformidade com a Lei Federal 14.133. Para sabermos mais sobre esse projeto, vamos conversar com o autor da matéria, o vereador Pablo Pacheco. Vereador, boa tarde. Que boas práticas são essas que o senhor está propondo no projeto de lei? Boa tarde, Matheus. Boa tarde a todos que estão nos assistindo aqui pela TV Câmara. Primeiro, ressaltar, né, que a Lei 14.133 é a nova lei de licitação. Então, nós vamos instituir boas práticas em relação às contratações públicas. Tanto as contratações via pregão, via concorrência, quanto até as dispensas que vão ser feitas. Essas boas práticas é a publicação dessas informações que hoje vão no Diário Oficial. As publicações hoje legais são feitas no Diário Oficial do Estado, numa aba específica do município de Santa Maria, e nada mais vai ser trazido para as redes sociais. A gente tem acesso hoje às redes sociais da Prefeitura, tanto da administração direta quanto indireta da cidade, e essas informações agora vão para as redes sociais para a população ter um maior contato, uma maior facilidade de acessar essas informações. Tá certo, vereador. Muito obrigado, viu? Uma boa sessão para o senhor e para os demais parlamentares. Muito obrigado. Tenho certeza que a lei vai ser aprovada e já agradeço de antemão o apoio de todos os colegas e vamos aumentando a transparência aqui no município de Santa Maria. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Agora, vamos tratar da segunda matéria que também vai ser votada na sessão de hoje, pelo menos está prevista para ser votada, que é um projeto de lei substitutivo que, em resumo, dispõe sobre as regras para a constituição e funcionamento do ambiente regulatório experimental. Para saber mais sobre essa matéria, vamos conversar com o autor, o vereador Givago Ribeiro. Vereador, o que seria esse ambiente regulatório experimental? Esse ambiente regulatório, ele cria uma condição simplificada, específica para as empresas que têm a inovação, a tecnologia como a sua matriz, no sentido que possam ser estimuladas a investirem em Santa Maria com seus negócios, com as suas plantas. Resumindo, para que a comunidade possa entender, a exemplo das startups que estão, né, vindo para a cidade, que estão querendo trazer os seus negócios para Santa Maria, que já estão aqui. Esse ambiente regulatório é justamente para incentivar os novos negócios no ramo da tecnologia, da inovação, né? Porque isso é uma grande tendência no mundo e Santa Maria tem essa condição, atribuída, obviamente, à questão de ser uma cidade universitária, de termos aqui já um ambiente propício a isso. Então, nós estamos, por meio aqui do Parlamento, propondo, né, esta lei para que Santa Maria esteja competindo com as demais cidades que já estão inovando em suas áreas da tecnologia e inovação com legislações que permitam, então, esse ambiente regulatório para incentivar as empresas locais. Tá certo, vereador. Muito obrigado. Uma ótima sessão para o senhor e para os demais parlamentares. Obrigado. Bom trabalho a todos. Uma outra matéria que será também, que está prevista para ser votada na sessão de hoje, é uma matéria de autoria do Poder Executivo. E trata, né, autoriza o Poder Executivo a instituir o Banco de Materiais de Construção aqui em Santa Maria. Antes da ordem do dia também, na sessão de hoje, nós teremos o Expediente Nobre, que vai ser uma homenagem aos 70 anos da Escola Municipal de Ensino Fundamental Fontoura Ilha. E a proponente, uma das oradoras desse Expediente Nobre, será a vereadora Lucy Duartes. Siga acompanhando a sessão, que inicia daqui a pouquinho, e também acompanhe nossas redes sociais, nosso canal no YouTube, o TV Câmara Santa Maria. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notícias principais do Poder Legislativo de Santa Maria. TV Câmara, a tela da cidadania.
Senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente, nosso muito boa tarde. Estamos iniciando a nossa sessão plenária desta terça-feira, 22 de novembro. Desejando a todos que nos visitam que sejam bem-vindos e aqueles que nos assistem, a todos que nos assistem através da TV Câmara, canal 18.2, também pelas redes sociais, pelos demais canais de comunicação do nosso Poder Legislativo. Agradecemos pelo acompanhamento de mais um trabalho legislativo da Casa do Povo. Solicito, neste momento, ao nosso primeiro secretário, que já está juntamente conosco, o vereador Pablo, para proceder à verificação de quórum, saudando também a vereadora Luci, nossa vice-presidente, que nos acompanha aqui na condução desta sessão. Vereador Pablo, por gentileza, proceda à primeira verificação de quórum. Boa tarde, senhor presidente, vereador Valdir, nossa vice-presidente, vereadora Luci. Saudar todos os vereadores, solicitar a todos os colegas que estão nas proximidades do plenário que se façam presentes para responder à verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas dos Santos Bolinha, em viagem autorizada. Vereador Admar Pozobon, em viagem autorizada. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereadora Anita Costa Beber, em plenário. Vereador Professor Danclar. Vereador Delegado Getúlio, em plenário. Vereador Givago Ribeiro, em plenário. Vereadora Ellen Cabral, em plenário. Vereador Coronel Vargas. Vereador Juliano Soares Juba. Vereadora Luci Duarte Tia da Moto, em plenário. Vereador Manuel Badke, professor Maneco, em plenário. Vereadora Marina Calegaro, em plenário. Vereador Pablo Pacheco, em plenário. Vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso. Vereadora Roberta Leitão, em plenário. Vereador Rudes Rodrigues, em plenário. Vereador Tony Oliveira. Vereador Tobias Calil. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. E vereador Werner Hempel, em plenário. Em plenário também agora, vereador Coronel Vargas. Temos quórum, senhor presidente. Obrigado, vereador Pablo. Uma questão de ordem, presidente. Pois não, vereadora Marina. Eu solicito a minha dispensa do plenário a partir das 10 para as 4 da tarde para resolver problemas de ordem pessoal. Assim que chegarmos próximo do horário, colocaremos em apreciação a sua solicitação, vereadora Marina. Discussão e votação de ata. Ata número 75 de 2022, referente à sessão plenária ordinária do dia 8 de novembro de 2022. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Coloco em apreciação dos senhores vereadores e vereadoras a supressão da leitura do boletim legislativo número 78 de 2022, dos itens de correspondências recebidas, também de proposições recebidas e os requerimentos de vereadores. Passando direto para o relatório de viagem. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovada a supressão da leitura dos itens já mencionados por essa presidência no boletim legislativo da sessão de hoje. Relatório de viagens. O item número 1 do relatório de viagem é o relatório número 11/2022, de autoria Nelaine Elizabeth dos Santos Soares,
O relatório de viagem e participação das servidoras Camila Kegler e Eliane Soares no curso E-Social Visão Geral da primeira à quarta fase. Passamos agora para o expediente nobre. O expediente nobre da sessão de hoje é uma homenagem aos pelos 70 anos da Escola Municipal de Ensino Fundamental Fontoura Ilha. A proponente e oradora deste expediente nobre é a vereadora Luci Duarte, a professora Luci Tia da Moto. Vereadora, Vossa Excelência terá o tempo regimental de até 20 minutos para prestar a sua homenagem e, após, a entidade homenageada terá o tempo regimental de até 10 minutos para se manifestar. Vossa Excelência pode se dirigir à tribuna e eu convido para que passe aqui junto à mesa dos trabalhos a Cristiane Almeida, professora, diretora da escola homenageada. Por gentileza, Cristiane Almeida. Vereadora Luci, Vossa Excelência dispõe de 20 minutos para utilizar a tribuna no expediente nobre. Ao cumprimentar o senhor presidente, já peço o espaço de liderança do PDT para continuar, aumentar um pouquinho o tempo do expediente nobre. Será concedido, vereador. Cumprimento o senhor presidente, cumprimento o nosso secretário, vereador Pablo Pacheco, da mesma maneira que cumprimento a todos os vereadores e vereadoras que se encontram nessa casa, cumprimento a nossa TV Câmara, as nossas redes sociais, cumprimento a todos que se encontram nas galerias e um cumprimento especial à minha amiga Cris, diretora da escola, à minha amiga Michele, vice-diretora da escola, a Nica, além de amiga vizinha e mãe da Cris, a Ivonete, tia, a Thaís, prima, a Maria Clara, irmã, e a Cássia, amiga. A presença dessas pessoas, Cris, demonstra que realmente a Escola Fontoura Ilha é a tua família. Para lá tu levaste a tua família inteira para te ajudar a ti e a Michele a administrar a escola. Me sinto muito honrada em poder homenagear essa escola, que completou 70 anos no dia 18 de outubro, tendo sua história construída por sonhos e por amor à educação. São gerações de profissionais, de famílias e alunos que deixaram suas marcas e acreditaram e acreditam na educação praticada nessa escola, como parte de uma transformação social, espiritual e humana. Em 18 de outubro de 52, a Rede Municipal de Ensino incorporou Vereadora, eu parei o seu tempo para solicitar a todos os presentes, vereadores, assessores, ao público em geral, que façam o máximo de silêncio, se for necessário o diálogo que seja feito sem que traga prejuízo à vereadora que está na tribuna. Por gentileza, vereadora. Em 52, a Rede Municipal de Ensino incorporou o Colégio Fontoura Ilha, que na época funcionava na Praça Roque Gonzalez, criando o Grupo Escolar Fontoura Ilha. A EMF Fontoura Ilha funciona há mais de meio século, atualmente na rua Samuel Kuczynski, 385, no bairro Noal.
e leva essa denominação devido à homenagem feita ao empreendedor em educação Antônio Fontoura Ilha, que aos 30 anos de idade fundou o Colégio Fontoura Ilha num prédio na rua Benjamin Constante. Nossa homenageada atende a pré-escola com duas turmas funcionando no Olavo Bilac, anos iniciais e anos finais do ensino fundamental, totalizando 470 alunos. Conta com uma equipe coesa de colaboradores formada por 35 professores, educador especial, orientador educacional, agente administrativo, servidores gerais e merendeira. Faz parte da equipe diretiva a diretora professora Cristiane Almeida, vice-diretora a professora Michele Martelletti, coordenadora professora Karina, vice-diretor de turno professor Wagner, vice-diretora do turno do Olavo Bilac, professora Giovana, orientadora educacional, professora Doroteia. Essa extensão do Olavo Bilac, vereador Maneco, foi exatamente a intenção da escola poder abraçar cada vez mais estudantes, crianças daquela comunidade. Como não havia um espaço suficiente para atender a essas crianças, a professora Cristiane, junto com a Secretaria de Educação, conversou com a direção do Olavo Bilac e com a 8ª Coordenadoria para oferecer também educação de qualidade a essas crianças que estavam iniciando a sua caminhada escolar. A MF Fontoura Ilha oferece toda a estrutura necessária para o conforto e desenvolvimento educacional dos seus alunos. É muito bem avaliada pelos pais, alunos e funcionários da instituição, reflexo do comprometimento com o ensino de qualidade, tendo como desafio o ensino de uma educação que contemple as possíveis formas de construção do conhecimento, respeitando o tempo de aprendizagem de cada aluno. Para tal, possui importantes parcerias com outras instituições de ensino e instituições sociais. Cristiane, tu conseguiste fazer no Fontoura Ilha, tu e toda a tua equipe, uma extensão de aprendizagem, não apenas na educação formal, pois para lá tu levaste o projeto Acolher, com professores de teatro e psicólogos que dão atendimento na escola. Isso faz com que tenha um diferencial para nossos alunos. Projeto Bateraço. Vereador Getúlio, projeto Bateraço. Ensinar para essas crianças de sexto ano a tocar um instrumento, para que eles tenham no contraturno uma atividade que os afaste da rua. Isto é preocupação, como nós viemos há muito tempo conversando, que a professora Cristiane e a professora Michele tiveram a sensibilidade de levar para dentro da escola um trabalho de tamanha grandeza como este que é desenvolvido na Escola Fontoura Ilha. Também tem o projeto ATOC, uma parceria com o UFN, onde acadêmicos de odontologia e de nutrição atendem as turmas dos anos iniciais, ensinando a boa alimentação, conversando, trabalhando para que eles não entrem, após pandemia, em processo de desacreditar neles mesmos. A escola tem várias demandas, principalmente pós-pandemia, onde as crianças voltaram muito afetadas na questão da saúde mental. Precisam, e o Fontoura Ilha faz com maestria aquele acolhimento que as nossas crianças, vereadora Anitta, precisam. Não é simplesmente estar dentro de uma escola para receber os conteúdos. No Fontoura Ilha, eles estão lá dentro para também serem trabalhados o convívio do dia a dia. A escola tem várias demandas e, entre elas, uma das mais importantes é a merenda escolar. E também vem o sonho da escola de turno integral, presidente. E por quê? Porque se sabe
que criança com fome não aprende. Se sabe que criança com fome não rende. E se sabe que criança, vereador Getúlio, na rua, aprende o que não deve. Por isso, vereador Tony Oliveira, o Fontoura Ilha se preocupa em ter no futuro uma escola de turno integral. Sabemos que criança com fome não aprende, não rende e não interage. Embora não se deve buscar culpados, nem nos pais e mães, nem nos professores, muito menos no sistema. Porém, as verbas repassadas, segundo a diretora, não estão dando conta do recado. Por isso, precisamos nos unir para fazer a Escola Fontoura Ilha ter cada vez mais, vereador Errudes, condições de trabalhar como deve e como precisa com essas crianças. Vereadora Ellen, a senhora, como ex-diretora de uma instituição e muito fez pelaquela instituição, sabe o quanto precisamos nos unir para tornarmos a nossa educação uma educação diferenciada. E isso, vereador Paulo, a Escola Fontoura Ilha está fazendo com maestria. Por isso, são 70 anos de dedicação total às nossas crianças. A professora Cristiane Almeida, atual diretora, está na sua primeira gestão e seu sonho era trabalhar no município. A princípio, lecionava matemática, quando em 2019 foi convidada por sua coordenadora para assumir a vice-direção da escola. A diretora, na época, e vice-diretora estavam se aposentando. E aí, a professora Michele assumiu essa bronca. E para isso, convidou nada mais e nada menos do que a nossa amiga Cristiane, que somou contigo, Michele, uma equipe imbatível. E para completar, Michele, quando entrou a época das eleições, tu, vendo o quanto a Cristiane era dedicada, convidou para formar uma chapa, com ela na cabeça. E ela, como adora desafios, não fugiu da responsabilidade. E se superou. Se superou tanto que a chapa de vocês atingiu 97% de aprovação de toda a comunidade. Isto é prova de que o trabalho de vocês, junto com toda a equipe, faz com que o Fontoura Ilha seja uma escola de destaque no meio educacional do município de Santa Maria. Neste momento, Cristiane se deu conta que poderia fazer muito mais pelas crianças, que poderia ajudar toda a comunidade escolar e não apenas 6 turmas em sala de aula, fazendo a diferença do todo. Foi aí que ela aceitou esse desafio de ser a atual diretora da Escola Fontoura Ilha. Sem nunca esquecer, Cristiane, que tu traz, tu e a Michele, uma bagagem de ideias deixadas por aqueles que passaram por esses 70 anos junto à equipe diretiva da Escola Fontoura Ilha. Lembro aqui a professora Dalva, lembro aqui a professora Rose e tantas outras que deixaram um legado para vocês, duas jovens professoras do município que estão fazendo um trabalho que merece toda o nosso reconhecimento e os nossos elogios. Ela sente muita saudade da sala de aula, pois sua última turma, que é seu xodó, está se formando no nono ano. Por isso, quando tu me chamas lá, Cristiane, tu nunca quer que eu vá no nono ano, que aquele nono ano são as tuas crianças e tu estás, junto com a Michele e com toda a equipe da escola, colocando para a vida no ensino médio. Vocês são, sim, os alicerce e o porto seguro daquela escola. Mas não consegue separar sua história com a história do Fontoura Ilha, pois nessa posição de gestora e depois de passarem pela pandemia, de se superarem e se reorganizarem,
se uniram enquanto grupo de trabalho com quase 40 pessoas diferentes, com ideias diferentes, apoiando sempre e sempre. Aí percebeu que sua história se fundiu com a história de muitos que lá estão. E para vocês duas, com muito orgulho, essa fusão faz o sucesso dessa escola. É importante ressaltar que na escola não se aprende somente as teorias fundamentais para ler, escrever e fazer contas. Também tem grande importância para o desenvolvimento crítico e ético de cada cidadão. O ser humano vive em sociedade. A partir do momento que se inicia a fase escolar, tendo que interagir com pessoas fora do seu convívio familiar e aprendendo a respeitar e conviver pacificamente com as diferenças. É na escola que são passados os valores de cidadania, honestidade e moral. E aí vai depender de cada ser humano absorver e praticar o senso ético. Ensinar não é transferir conhecimentos, mas criar as possibilidades para sua própria produção, sua própria condução, abrindo caminhos, criando possibilidades para que a informação caminhe lado a lado com a formação do ser intelectual e emocional, com criatividade e, sobretudo, com afetividade para a vivência de um mundo melhor. E é com esse espírito de alegria e comemoração que queremos parabenizar a direção, professores, funcionários, pais, alunos, educadores que efetivamente se preocuparam e se preocupam em formar pessoas mais humanas, solidárias, autênticas, felizes e acreditam no valor da vida. Pois quando uma escola atinge 60 anos de ensino dedicado à criança e adolescente, sabe-se que ela cumpre seu papel. E a gentileza dos pequenos gestos, a alegria de compartilhar os saberes, o orgulho e a ternura de ver crianças crescerem e se tornarem cidadãos solidários, fraternos, da paz e do bem, constituem os alicerces da Escola Fontoura Ilha. Reafirmo, estou muito feliz de participar desse momento e aproveito para agradecer e homenagear cada geração que passou por essa escola e dizer que ficarão na lembrança de um tempo de entusiasmo e coragem, em que todo desafio foi um convite à luta, ao sucesso, à busca pelo conhecimento e à disposição de tentar algo novo. Neste momento, convido a todos para assistir um vídeo com imagens de momentos especiais da nossa homenageada. Meu nome é Cristiane Almeida, sou diretora da EMF Fontoura Ilha. Convido vocês a conhecer a história da nossa escola. Eu sou a diretora, a professora Michele Martelé, a vice-diretora, coordenadora dos anos iniciais da educação infantil, a professora Karina Nunes, coordenadora dos anos finais, que está saindo agora para ganhar um bebê, ganhar mais uma esperança aí nesse mundo louco, é a professora Angela Michelotti, está saindo agora, essa semana. Professor Wagner, é nosso vice-diretor de turno. Professora Giovana, é nossa vice-diretora de turno também lá nas turmas que a gente tem no Bilac. E a professora Doroteia, que é nossa orientadora educacional. Essa é a equipe diretiva. E aí eu conto com cerca de 35 professores, duas educadoras especiais, mais
dois agentes, um agente administrativo e uma serviços gerais escolar. E aí mais o pessoal do apoio da Suclin, uma merendeira da prefeitura, uma merendeira da Suclin e mais três meninas dos serviços gerais da Suclin. Parabenizo a escola Fontoureira pelos 70 anos. Eu faz 8 anos e pouco que estou aqui e é uma satisfação trabalhar aqui. Neste momento eu vejo alunos evoluindo, que é uma coisa, uma satisfação. A gente que é merendeira atende a cada dia, a cada aluno. Então, é uma satisfação e também trabalhar com os professores, que são uma maravilha. Vocês puderam ver, a escola está toda colorida, né? E é isso que eu tenho vontade de trazer, sabe? Trazer a vida deles, a alegria deles para dentro dos muros da escola, né? Fazer transparecer toda essa energia que a gente tem. E que trabalhar com criança é tudo, né? É energia pura, assim. A gente conhece todas as famílias, a gente já tem filhos, netos, bisnetos, né? E todos estudaram aqui. E é muito importante isso, manter a família e a educação juntos. A escola é maravilhosa, está ficando muito mais bonita agora. A equipe diretiva está conseguindo fazer muitas reformas e eu desejo que a escola seja muito próspera, que a gente consiga alcançar todos os objetivos possíveis para melhorar ainda mais a escola e o ensino. E parabéns para a Escola Fontoura Ilha e obrigada pelo apoio. Sempre digo que é todos os dias a gente tem um turno para ficar puxando eles para um lado, né? Enquanto no resto do dia a sociedade puxa eles para outro, né? Então, se a gente conseguir ali fazer com que tenha, com que eles aprendam e com que eles virem pessoas, né, dignas e trabalhadoras, acho que é isso que importa. Então, acho que o nosso trabalho é esse. Eu sou o Júnior, sou do 8º ano, parabenizar a escola pelos 70 anos de idade. Muito obrigado, tchau, tchau. Morro de saudade de estar em sala de aula, mas ao mesmo tempo eu sei que aqui eu estou dando o meu melhor. Professores e ouve alunos e trabalha todos os dias em prol do que a gente acolhe, do que a gente escuta, das demandas que a gente tem. Né? Não é fácil. Esse período pós-pandemia trouxe muitas demandas diferentes das que a gente tinha antes. Mas, de novo, a gente se juntou, se reorganizou e se uniu enquanto grupo. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Miriam, de Educação Física. E eu gostaria de contar para vocês que eu já fui aluna desta escola maravilhosa. E hoje eu estou aqui para parabenizar o Fontoura Ilha pelos seus 70 anos e dizer que eu sou muito grata por ser professora da rede municipal e exclusivamente do Fontoura Ilha. Beijos no coração de todos. Cris, te dizer mais o quê? Michele, te dizer mais o quê? Nica, eu só posso dizer para ti que tu formaste na tua família uma profissional de primeira qualidade. E tu formaste uma pessoa que faz da educação a sua vida. E faz a sua vida a educação. E o Fontoura Ilha está muito, muito bem administrado por essas duas guerreiras, por essas duas, para mim, duas meninas, a qual te conheci, Michele, lá no Caique.
há muito tempo atrás. E tu, Cris, dizer o quê, né? Te conheci ainda correndo de pé descalço na rua. É. Eu fico muito, muito honrada e tenho certeza que todos os meus colegas aqui compactuam comigo da importância dessa homenagem. Porque 70 anos não são 70 dias. 70 anos é mais que a idade de muitos nós que estamos aqui. E é, Marina, 70 anos dedicado à educação de Santa Maria. Hoje, com essas duas meninas. Ontem, com quem nem mais aqui está conosco. Mas que tiveram a coragem, tiveram o empenho de dar uma educação de qualidade àquela comunidade. Uma comunidade extremamente carente, que precisa cada vez mais do apoio de todos nós. Por isso, Michele, virei até o Michele e Cris. Parabéns por aceitarem este desafio de levar adiante uma história que começou há 70 anos atrás. Vocês têm muito ainda a fazerem, não só pelo Fontoura Ilha, mas pela vida daquelas crianças e adolescentes que estão sob a responsabilidade das mãos de vocês e de toda a equipe que está junto de vocês. Parabéns em meu nome e em nome de todo o Parlamento de Santa Maria. Porque aqui vocês estão recebendo a homenagem de 100% da comunidade de Santa Maria. Parabéns. Obrigado, vereadora Lucy. Agora, a homenageada à Escola Fontoura Ilha, na sua representante, a diretora Cristiane Almeida, terá o tempo regimental de até 10 minutos para utilizar a tribuna. Enquanto ela se dirige à tribuna, vereadora Lucy, é muito bonito ver uma homenagem como essa, né? E a emoção da Cristiane, essa jovem professora de apenas 35 anos, já desempenhando essa importante função. Eu lembrava, conheci a Cris com 3 anos de idade, lá no junto com a Thaís, que cantava lá no Esteio da Tradição, no CTG 20 de Setembro, onde fui patrão, e a Cris ia no colo lá da família, a Ivonete, Dona Ivonete, né? Então, ver hoje essa homenagem para o Fontoura Ilha, seus 70 anos, ter à sua frente esta jovem educadora recebendo essa homenagem, nos emociona também, Lucy. Parabéns e muito obrigado por dar a oportunidade de nós presenciar um momento como este aqui na Câmara de Vereadores. Professora, diretora Cristiane Almeida, 10 minutos para a sua manifestação. Boa tarde a todos os presentes. Eu venho representar a Escola Fontoura Ilha, né, e toda a nossa comunidade escolar nessa ilustre homenagem pela passagem dos seus 70 anos. Eu gostaria de agradecer à professora Lucy Duarte pela homenagem, por todo o apoio, por toda a dedicação da nossa comunidade, né, por estar sempre disposta, sempre disponível para nos ajudar em qualquer demanda que a gente tem, em todos os momentos, em festas, em demandas mais puxadas do dia a dia. Muito obrigada. Mais do que homenageada, a gente se sente muito honrado de ter a senhora fazendo parte da nossa comunidade fontoureense. Também é o momento de agradecer a todos os diretores, professores e colaboradores que contribuíram para que essa escola se tornasse referência para os moradores do bairro Noal e seus arredores. Agradeço a toda a minha equipe, a professora Michele Martelet, minha vice-diretora, professora Karina, nossa coordenadora, professor Wagner, nosso vice de turno, os dois que ficaram lá na escola dando conta das demandas de hoje para que a gente pudesse estar aqui.
Hoje, nós temos mais de 450 alunos que são filhos, netos, bisnetos dos nossos ex-alunos, resultado da dedicação dos grupos gestores e dos grupos docentes que passaram pela nossa escola. E é a eles que eu ofereço essa homenagem de hoje. Atualmente, a Escola Fontoura Ilha conta com cerca de 50 pessoas, entre professores, servidores municipais e funcionários terceirizados, para atender nossos alunos. Contamos com o apoio de projetos Ensinando Música, do Projeto Acolher, com a psicóloga Camila, fazendo um trabalho em grupos de jovens que necessitam de apoio psicológico nesse período pós-pandêmico. Além de projetos de brechó solidário e arrecadação de alimentos para as pessoas mais carentes da região. Eu faço parte da Rede Municipal de Ensino de Santa Maria e da Escola Fontoura Ilha há quase 7 anos. E eu vejo diariamente a dedicação, a coragem e a persistência com que meus colegas trabalham pela educação das nossas crianças. Eu tenho muito orgulho de fazer parte desse grupo de pessoas que acreditam utopicamente que a educação ainda vai mudar o mundo. Muito obrigado a todos que acompanham a MF Fontoura Ilha. Muito obrigado a todos os presentes pela homenagem. E nós seguimos lutando por uma educação pública e de qualidade para o nosso país. Muito obrigada. Obrigado a Cristiane. E muito obrigado também pela presença das demais citadas aqui já, que representam e que estão aqui, seja pela amizade ou relação familiar com a Cristiane ou relação com a escola. Muito obrigado pela presença aqui no Poder Legislativo. E essa homenagem feita pela vereadora Luci, ela se transforma numa homenagem de Santa Maria para a Escola Fontoura Ilha. A partir do momento em que esse Poder Legislativo acolhe esta homenagem, aqui está a representação da população de Santa Maria. Então, sintam-se abraçados por toda a população da cidade de Santa Maria. Muito obrigado pela presença e parabéns, Luci, vereadora Luci, mais uma vez, por esta homenagem. Para entrarmos na ordem do dia, peço ao vereador Pablo Pacheco que proceda a uma nova verificação de quórum. Atenção a todos os colegas vereadores, nova verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas dos Santos Bolinha, em viagem autorizada. Vereador Ademar Pozobon, em viagem autorizada. Vereador Alexandre Vargas. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador Professor Danclar, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereador Delegado Getúlio, em plenário. Vereador Givago Ribeiro, em plenário. Vereadora Ellen Cabral, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereadora Luci Duarte, tia da moto, em plenário. Vereador Manuel Batic, Professor Maneco, em plenário. Vereadora Marina Calegaro, em plenário. Vereador Pablo Pacheco, em plenário. Vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso, em plenário. Vereadora Roberta Leitão, em plenário. Vereador Rudes Rodrigues, em plenário. Vereador Tony Oliveira, em plenário. Vereador Tobias Calil. Vereador Valdir Oliveira, em plenário, e vereador Werner Hempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, vamos então entrar na ordem do dia. Projeto em primeira discussão. Projeto, item número 1, de primeira discussão, é o projeto de lei complementar número 9464/2022, de autoria do vereador Tobias Calil, que insere os artigos 192A e 192B na Lei Complementar 92, de 24 de fevereiro de 2012, e dá outras providências. Em discussão,
Não havendo quem queira discutir, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Antes de prosseguirmos nos projetos de primeira discussão, coloco em apreciação plenário a solicitação já feita no início da sessão pela vereadora Marina Calegaro para dispensa por questões familiares neste momento. Portanto, os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovada a dispensa da vereadora Marina Calegaro, por unanimidade. Item 2, primeira discussão. Item número 2 é o projeto de lei número 9508/2022, de autoria da vereadora Marina Calegaro, que considera de utilidade pública municipal o Departamento Tradicionalista Cultural Estudantil Marcas do Pampa e dá outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. O item número 3, 4 e 5 é o projeto de lei com duas emendas modificativas, uma feita pela Comissão de Constituição e Justiça e outra pela Comissão de Educação. Acredito que possa ser discutido em bloco. É o projeto de lei número 9477/2022, de autoria da vereadora Lucy Duarte Tia da Moto, que institui áreas escolares de segurança no entorno das escolas públicas municipais de Santa Maria e dá outras providências. Em discussão, o projeto e as emendas. Não havendo quem queira discutir, passa para segunda discussão e votação na próxima sessão. Passamos para os projetos em segunda discussão e votação. O item número 1 da segunda discussão e votação é o projeto de lei número 9492/2022, de autoria do vereador Pablo Pacheco, que institui boas práticas de transparência em contratações públicas do município de Santa Maria, em conformidade com a Lei Federal número 14.133, de 1º de abril de 2021, e dá outras providências. Em discussão, para discutir, seu proponente, vereador Pablo Pacheco. Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos para discussão do projeto. Senhor presidente, vereador Valdir, vice-presidente, vereadora Lucy, demais colegas vereadores, todos nos acompanham aqui nas galerias e também através da TV Câmara, bem como nossos servidores. Acredito que os colegas já estejam esperando e se atualizando em relação à nova lei de licitação, que é a Lei 14.133, que passa a vigorar a partir de 1º de abril de 2023. Mas para isso, vereador Tobias, precisamos estar preparados e a administração pública tem que estar em constante reformulação. Então, esse projeto, ele vem ao encontro de um dos princípios da administração pública, que é o princípio da publicidade. Ele está lá no nosso artigo 37 da Constituição, baseado nos 5 princípios da administração pública. O princípio da publicidade, ele é muito importante, principalmente nos municípios, que é onde a gente vive, delegado Getúlio. A maioria das contratações feitas que impactam diretamente na nossa vida são feitas pela prefeitura, é feito pelo Poder Executivo Municipal. Temos aqui alguns colegas ex-secretários, vereador Juba, vereador Coronel Vargas, vereador Givago foi superintendente, vereador Werner, vereador Tobias, e sabe, secretário Wagner aqui se encontra também, secretário Thiago, e nós precisamos dar publicidade às contratações públicas. E por que essa lei vem em auxílio a essa transparência? Porque hoje as contratações públicas feitas através de pregão, concorrência, dispensa, são publicadas no Diário Oficial. Fazer uma pergunta só para reflexão.
quantas vezes por semana, quantas vezes por dia vocês, vereadores, assessores e público em geral, acessam o Diário Oficial do Estado? Que é no Diário Oficial do Estado, não tem um Diário Oficial Municipal. Então, fiquem só de reflexão. Se nós, vereadores, que temos a obrigação de acessar quase que diariamente as publicações para ver o que está sendo contratado, para ver onde nosso dinheiro está sendo dispensado, imagina a população de maneira geral. O cidadão, ele tem que ter o direito do exercício da sua cidadania e ver aonde o seu dinheiro está sendo aplicado. E eu não estou dizendo que a prefeitura não cumpre, ela cumpre o básico, vereadora Anitta, que é publicar lá no Diário Oficial do Estado, porque senão não tem efeito legal. O vereador Dan Claro, que foi diretor da escola, a vereadora Ellen também sabe que as publicações, elas saem uma vez por dia e saem corrido, e aí para achar lá no meio do Diário Oficial tem que ter uma habilidade, um conhecimento, uma intimidade com esse sistema para poder identificar. E o que, que esse projeto de lei traz, vereador Valdir? O senhor como ordenador de despesa também, o que, que esse projeto de lei traz? Todo mundo, praticamente todos os vereadores, quase 100%, acompanha as redes sociais da prefeitura. Facebook, Instagram, para estar informado. E a população, de maneira geral, também acompanha. E por que essas publicações não estarem lá no Facebook e no Instagram para que a população veja onde está sendo contratado e dispendido o seu dinheiro que é arrecadado através do imposto? Essa lei, eu me inspirei numa lei estadual de Santa Catarina, aprovada pelo deputado estadual Bruno Souza, nessa última legislatura, e que eu entendo que é uma boa prática para o município instaurar. Nós temos hoje uma secretaria, vereador Tony, uma secretaria que trabalha somente para a parte de comunicação, a parte de informação da prefeitura. Então, primeiro ponto, nós não vamos ter nenhum ônus, nós já temos pessoas trabalhando nas redes sociais. E aí eu venho fazer um elogio, a rede social da Prefeitura de Santa Maria é muito bem trabalhada. Ela tem os seus méritos, porque é muito bem trabalhada. Mas agora ela tem que trabalhar também a serviço da publicidade. Não é só o que convém, vereador Tobias, o Poder Executivo. Porque essa rede, ela não é do prefeito, essa rede não é do secretário. Essa rede, ela é paga com o nosso dinheiro, através de uma secretaria, através do nosso imposto, ela tem que dar o retorno. E nós termos essas ferramentas de acompanhar diariamente as contratações públicas, vai fazer com, inclusive, o cidadão, o vereador Dan Claro, possa nos cobrar. Vereador, o que, que o senhor acha dessa licitação? O que, que o senhor acha dessa dispensa? O que, que o senhor acha desse valor que está sendo despendido? E a gente vai poder, vereadora Ellen, ter um auxílio da população muito mais fácil para a gente poder fiscalizar, dar um retorno ou cobrar o próprio Poder Executivo. Então, vereador Givago, acredito que toda a prática de transparência, e aí eu venho fazer um elogio a essa legislatura que tem uma preocupação em cobrar a transparência da Prefeitura, acredito que o Poder Executivo está melhorando, tentando se capacitar todos os dias para poder prestar as informações aos vereadores, mas nada mais é do que a gente tornar acessível, tornar palpável, tornar palatável informações que são chatas, informações que são difíceis, informações que não são do dia a dia, envolver o cidadão santamariense que paga o seu imposto, saber aonde está sendo aplicada essa verba, porque aí sim nós vamos estar dando condições para o exercício da cidadania do cidadão santamariense através da prestação de contas nas redes sociais. Então, peço a todos os vereadores, não vou usar os 10 minutos, peço a todos os vereadores que votem favorável a esse projeto de lei, porque o princípio da publicidade agradece e a população de Santa Maria também agradece. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Palmo. Continua em discussão.
Para discutir, vereador Juliano Soares. Vereador Juliano, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos. Senhor presidente Valdir Oliveira, senhores vereadores, senhoras vereadoras, faço questão de vir aqui nessa tribuna para discutir esse importante projeto, vereador Pablo. Eu que a gente observa aqui vários vereadores, cada um com uma pauta. Nós temos aqui o vereador Givago do Esporte, o vereador Danclar, o professor Luci, o vereador Paulo na questão da educação, o Valdir no tradicionalismo. E eu me identifico muito com a questão do respeito ao dinheiro público e principalmente à transparência. Eu digo para todo mundo que esses são meus lemas aqui dentro da Câmara de Vereadores. Defender essas pautas que eu acho importante, vereador Tony, que abrange tudo que é serviço público, tudo que é demanda, né? Nós temos um devido respeito ao dinheiro público e quanto mais transparência, melhor. Então, eu vim aqui para lhe dar os parabéns pela essa proposição. Acho muito interessante ela. Dizer que não só torcer para que torne lei e para, quem sabe, o município aperfeiçoe ela um pouco mais na questão da pena, né? Da questão de advertência para quem não cumprir, né? Porque esse projeto aqui, se o vereador ele apresenta as questões de quem não cumprir a lei, ele vai acabar, de repente, até extrapolando o poder dele. Mas seria muito bom o poder executivo, através de um decreto, estipular, né, algumas penas nesse sentido de penalizar aqueles órgãos da administração pública que não estão aderindo a esse projeto de lei, né, essa lei, quem sabe, futura, para que daí sim ela vai ter uma eficácia muito melhor ainda, mais do que essa intenção que a gente está vendo aqui dessa proposição, que vai tornar cada vez mais agradável aos olhos da população. Eu particularmente não tenho tanta intimidade na pesquisa desses processos licitatórios, Coronel Vargas. Quando eu vou pesquisar uma situação, eu demoro um bom tempo. Esses dias, um contrato que eu estava lendo ali, ele não era muito claro. Eu tive que me reportar o processo administrativo lá dentro, interno da prefeitura. Aí tive que ligar para lá para ver como é que eu ia acessar esse contrato. Então, esse projeto aqui, quem sabe, sugerindo a nossa comunicação da prefeitura, todo dia de manhã, que separe todos os processos de contratação, licitação, qualquer edital, bote tudo numa matéria só, quem sabe, e publique no site da prefeitura. Está aqui o nosso secretário lá da tecnologia e inovação do nosso município, Thiago Wagner, também. Já fica a sugestão também, né, Thiago? Essa questão aí, quem sabe, numa matéria só do nosso jornalismo lá da prefeitura, já coloque todos os processos que vão ser publicados naquele dia. Vai ser bem interessante. Então, seria nesse sentido a contribuição. Muito obrigado. Obrigado, vereador Juliano Soares. O projeto continua em discussão. Não havendo mais nenhum vereador inscrito para discutir, colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Presidente, não, vereador Pablo. Questão de ordem. Como o projeto não teve nenhuma emenda ao longo da sua tramitação, eu solicito ao plenário a dispensa da leitura e votação da redação final. Coloco em apreciação a solicitação do vereador Pablo Pacheco. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade a dispensa da leitura e votação da redação final do projeto, ora aprovado. Questão de ordem, presidente. Pois não, vereador Manuel Badic. Antes de encerrar a hora do dia, eu solicito o espaço da Comissão de Saúde para usar a tribuna. Vossa Excelência pode utilizar após a votação dos itens posteriores da ordem do dia?
Será concedido, então, vereador, logo após a votação dos itens 2 e 3. Questão de ordem, presidente. Pois não, vereador Tony Oliveira. Após a fala do vereador Maneco, eu gostaria do espaço de liderança do Podemos. Será concedida, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Paulo Ricardo. Após a fala do vereador Maneco, após a fala do vereador Tony, eu solicito o espaço de liderança do PSB. Será concedida, vereador. Projetos em segunda discussão e votação. Item 2. O item número 2 é o projeto de lei substitutivo número 13/2022 ao projeto de lei número 9410/2022, de autoria do vereador Givago Ribeiro. É o projeto de lei substitutivo que dispõe sobre as regras para a constituição e funcionamento do ambiente regulatório experimental sandbox regulatório no município de Santa Maria. Em discussão, para discutir, seu proponente, vereador Givago Ribeiro. Vereador Givago, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos para discutir o projeto. Obrigado, senhor presidente. Cumprimento Vossa Excelência, cumprimentá-lo, cumprimento os demais colegas vereadores, as colegas vereadoras. E, inicialmente, eu quero aqui dizer que o tema ele chama atenção desde o nome, né? Eu sei que nas comissões que exalaram seus pareceres, sempre foi questionado, em algumas comissões eu pude participar, inclusive, esclarecendo algumas questões que envolvem o sandbox regulatório, porque é um termo não muito usual até então, porque vem de uma inovação do campo tecnológico, de necessidades iminentes em relação à parte da legislação, para que tenhamos um ambiente que envolva a parte das nossas leis, com condições de ofertar aí incentivos para que empresas possam se desenvolver neste campo. Eu quero agradecer aqui também a presença do secretário Thiago Sanchotene, da Secretaria de Inovação e Tecnologia da Informação, que tem feito um trabalho excepcional, professor Maneco, nessas questões da atualização dos sistemas da Prefeitura Municipal, com tudo que a tecnologia já dispõe para que o contribuinte possa ter melhores acessos junto aos serviços que a Prefeitura oferece por meio dessas inovações tecnológicas. E é justamente nesse sentido, para que a comunidade possa entender um pouco mais sobre esse projeto, que eu quero trazer aqui esta fala num tom mais comum do linguajar, para que nós tenhamos a certeza do que nós estamos votando e aprovando neste momento. O sandbox regulatório nada mais é que o conjunto de condições especiais simplificadas para que as pessoas jurídicas participantes possam receber autorização temporária dos órgãos ou de entidades com competência de regulamentação setorial, para desenvolver modelos de negócios inovadores e testar técnicas e tecnologias experimentais, mediante o cumprimento de critérios e de limites previamente estabelecidos por órgãos ou entidades reguladoras. O que se pretende, professor Maneco, vereador Tobias, vereador Rudes, a exemplo das startups, é que nós tenhamos em Santa Maria, por meio desta lei, ao encontro do que diz também a Lei da Liberdade Econômica, este ambiente, vereador Tobias, que há tempos já estamos conversando, onde tenhamos condições de realmente incentivar, vereador, presidente Valdir, a economia por meio da tecnologia e da inovação. Me corrijam se eu estiver equivocado aqui, o secretário, mas nos últimos anos nós tivemos aí, só na contribuição com o ISSQN, mais de 40 milhões mobilizados por esse setor em Santa Maria, setor da tecnologia e da inovação. Isso demonstra, professor Maneco, o quanto é importante nós olharmos com atenção a área da ciência, da inovação, da tecnologia em nosso município, considerando também aqui a nossa Universidade de Santa Maria, a faculdade, a Universidade Franciscana, enfim, que tem ali
já um trabalho pujante nessa área da tecnologia e da inovação. Então, isso demonstra que Santa Maria tem sim as melhores condições para que nós possamos avançar dentro desse setor da economia. Mas é necessário, antes disso, que a nossa legislação também permita e motive os empreendedores para que isto, para que esses negócios sejam fomentados aqui na cidade e para que esses recursos que são oriundos, né, futuramente, óbvio que após os testes serem feitos com os produtos que são ofertados pelas empresas da área da inovação, da tecnologia, que isso possa reverter, obviamente, numa melhoria na arrecadação do município. Nós estamos propondo esse projeto e o vereador Pablo Pacheco também tem se dedicado muito a essas questões que envolvem a inovação, em especial nos processos públicos, na transparência. Agora, minutos antes, aprovamos então mais um projeto importante nesse sentido. Sabe do quanto nós precisamos, sim, estabelecer no município esse ritmo de legislações que vão ao encontro do que é necessário para que esses novos negócios que são propostos pela inovação, pela tecnologia, e vou ser repetitivo, porque isso deve ficar marcado no nosso discurso e principalmente para quem está nos ouvindo, porque é a grande tendência, na minha opinião, vereador Juba, para nós buscarmos um diferencial no nosso município no que diz respeito ao nosso desenvolvimento econômico. Lamentamos muito, às vezes, vereador Rudes, o fato do nosso município não atrair grandes indústrias que possam aqui fomentar uma rede mais ampla de emprego e renda. Mas nós estamos diante de um mercado que está em conexão com todo mundo e que atrai ainda mais o público jovem, porque basta ter uma conexão com a internet, por exemplo, nós já temos aí ferramentas fundamentais para que possamos estar promovendo aí este mercado da inovação com ideias criativas que fomentem soluções necessárias para o dia a dia da população. Então, nesse sentido, eu quero também trazer exemplos de outros municípios que já estão com essa legislação aprovada, né? Que se anteciparam, obviamente, mas porque já entenderam a necessidade desse processo. Cito aqui Porto Alegre, né? No dia 27 de janeiro de 2021, também regulamentado pelo decreto 21.543 do mesmo ano, já então com o sandbox regulatório aprovado, Foz do Iguaçu, Petrolina, Pernambuco, também Campina Grande, Londrina, Distrito Federal, Jaguará do Sul, Santa Catarina, Blumenau e Santa Maria vai fazer parte também aí desses primeiros municípios que já estão aderindo a esse sistema de sandbox regulatório para incentivar, então, o fomento das empresas locais ou daquelas que queiram vir para Santa Maria para testar aqui as suas ideias, os seus produtos dentro de um ambiente regulatório que incentiva, sem sombra de dúvidas, aí, acima de tudo, além da inovação e do ambiente que vai facilitar o criativo em prol das soluções inovadoras que nós necessitamos, mas também, acima de tudo, vereador Paulo Pacheco, o que eu julgo ser o mais importante, que é nós conseguirmos trazer, vereador Tobias, que discutiu recentemente aqui a nossa lei, né, do orçamento, uma matriz econômica que fomente efetivamente aqui o saldo positivo nas finanças do município. Então, não podemos descartar de hipótese alguma a ciência, tecnologia e inovação no cenário que nós estamos vivendo conectados, um cenário universal, e Santa Maria tem todas as condições para que nós possamos, então, definitivamente virar esse jogo e fazer com que a nossa cidade tenha um novo sentido econômico também para o seu desenvolvimento. Senhor presidente, são essas as minhas considerações em defesa desse projeto. Espero que tenhamos tido um entendimento da importância, né, desse projeto para a nossa cidade. Eu quero contar aqui, delegado Getúlio, professor Danclar, vereadora Roberta, vereador Tony, Coronel Vargas, com o voto de todos vocês para que
possamos aqui, vereadora Ellen, aprovar mais esse importante projeto, não por ser da minha autoria. Repito, nós fomos provocados pelo setor e fomos motivados, então, a propor esse projeto de lei para que pudéssemos votar no dia de hoje. Seria isso, presidente. Agradeço pela atenção de todos e um ótimo trabalho. Obrigado, vereador Givago Ribeiro. Continua em discussão. Não havendo mais nenhum vereador ou vereadora que queira discutir, colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem, presidente. Pois não, vereador Givago. Agradeço o voto favorável dos colegas vereadores e também aproveito para solicitar a dispensa de leitura e votação da redação final do referido projeto. Coloco em apreciação dos colegas vereadores. Aqueles que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade, dispensa da leitura e votação da redação final do projeto, ora aprovado. Segunda discussão e votação, item 3. O item número 3 é o projeto de lei número 9481/2022, de autoria do Poder Executivo, que autoriza o Poder Executivo Municipal de Santa Maria a instituir o Banco de Materiais de Construção e dar outras providências. Lembrando que esse projeto teve a mensagem retificativa número 1/2022, que alterou algumas questões da redação e segue agora para apreciação no plenário. Em discussão, para discutir, o vereador Juliano Soares. Vereador Juliano, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos para discutir o projeto. Prezado presidente, senhores e senhoras vereadores, retorno a essa tribuna aqui por uma questão de justiça, de autoria desse projeto de lei, que é o 9481, que visa instituir no nosso município o Banco de Materiais de Construções, vereador Maneco. Imitando, digamos assim, o Banco de Alimentos, que eu volto e meio confundo também. Mas é o Banco de Materiais e Construções. Logo que eu assumi a Secretaria de Habitação, vereadora Ellen, e Regularização Fundiária, eu me deparei com uma situação. E eu quero aqui agradecer a presença do secretário, que está lá agora, o Wagner Sumidade, no termo de regulação fundiária e habitação, nosso amigo, o comandante Lemos, que muito nos ajudou a construir e elaborar esse projeto aqui. Muitos dos dados que nós colhemos para embasar ele foram escolhidos na Defesa Civil. Então, quando a gente assumiu a secretaria, o município, para quem não sabe, administra 3 loteamentos: Cipriano, o Brenner e o Lourenço. E volta e meia, você sabe que nós temos inúmeras denúncias de posse irregular, pessoas que adquirem a casa e depois negociam, vendem, vão embora e assumem uma pessoa de forma indevida. E aí o município tem que entrar na justiça, tem que tirar essa pessoa. E quando a gente consegue tirar, vereadora Anitta, nós vamos lá buscar a casa. E aí? Como é que está a casa? Está sem janela, está sem porta, está quase sem parede, muitas delas depredadas totalmente. E aí o que acontece, vereadores? A gente tem que dar aquela casa daquele jeito. Nós temos que procurar uma família que aceite aquela casa naquele estado. Muitas vezes, pessoas sem condições. Algumas vezes, pessoas onde o marido, de repente, trabalha na área da construção e aceita, e daí ele consegue fazer a devida reforma. E é assim que funciona. É para isso que nós temos lá uma equipe de assistentes sociais que faz toda essa entrevista, faz toda essa coleta de dados. E também subsidiar esse projeto são as meninas da assistente social lá, a Michelle e a Sabrina. Não posso deixar de fazer uma consideração no nome delas. Então, é uma situação muito ruim para o município e nós não temos nenhum órgão dentro do município capaz de ajudar a minimizar essa situação.
Mas não bastasse isso, senhores vereadores, o que a gente fez? Foi lá em Pelotas, comandante Lemos, conhecer o projeto que lá já está funcionando, o Banco de Materiais de Execução, que funciona através de doações. Doações. E lá, eles têm pavilhões, eles ajudam. E o que a gente pegou aqui na Defesa Civil? Mais informação. Vocês sabiam, vereador Alexandre, que só no ano passado mais de 120 casas aqui em Santa Maria sofreram incêndio e foram todas elas danificadas? 120 casas. Esse ano, mais de 100, comandante? Mais de 100 casas, vereadores Valdir. E se nós tivéssemos um banco de materiais atuante, forte, quem sabe esse banco poderia, né, ajudar essas famílias. Então, meus amigos, eu venho aqui pedir esse voto a esse projeto que a gente trabalhou lá, quando estava de secretário, nós entendemos importante, fomos a Pelotas conhecer lá o trabalho deles, como é que funciona, e a gente viu uma parceria muito grande entre órgãos. E aqui hoje nós estamos plantando uma sementinha. Nós estamos instituindo no município o Banco de Materiais de Construção, mas falta muita coisa ainda. Nós vamos precisar de um decreto para regulamentar ele. A previsão orçamentária, digamos assim, no PPA já existe. Mas nós tivemos que fazer uma retificação aqui, porque ele não tem a questão da despesa orçamentária, que a gente colocou aqui. Então, isso aí a gente teve que corrigir. Nós estamos plantando a semente. O que sobra vira obra. Então, é nesse intuito que a gente está trabalhando para a elaboração desse projeto, que nada mais é doação. E aí, vereadores, tem uma questão também sobre viés ambiental, vereador Roberto. Nós temos aqui uma construtora de Santa Maria, todo mundo sabe, nosso amigo Gustavo Jobim, que foi uma das pessoas que a gente foi lá para conversar, para saber como é que... O que acontecia com aqueles materiais e construção das obras dele? O que ele fazia? Fomos em outras construtoras também, várias construtoras. Ele, por exemplo, você sabe que ele tem um trabalho muito forte, atuante, dentro do próprio, das obras dele, com os servidores, os colaboradores dele. Então, muita coisa que sobra é internamente lá distribuída entre os colegas da Jobim mesmo. Mas nós temos um banco agora, quem sabe, um banco de material de construção, onde também pode destinar essas questões. Lá em Pelotas já tem empresa que está devendo para o município, está trocando por doação de areia, de cimento, de tijolo, de porta, de telha, de lona. Isso aí vai ajudar. E eu tenho certeza que vai beneficiar muitas famílias que hoje a gente se deparou na Secretaria de Habitação e também nessa questão dos incêndios aí. Do dia 27 de fevereiro de 2022 ao dia 28 de abril de 2022, foram registradas, comandante Lemos, 237 ocorrências de destelhamento no município de Santa Maria. No ano de 2021, somente no último tempo temporal, registrados foram mais de 233 residências atingidas, que tiveram suas coberturas atingidas pelos fortes ventos. Nessas situações aqui, graças a Deus, a Defesa Civil conseguiu atender essas residências. Mas se nós tivéssemos um banco também para ajudar, certamente seria muito bom. Queria agradecer as secretarias que também participaram, porque esse processo foi criado dentro da Secretaria de Habitação, mas tramitou por todas as outras secretarias. Eu faço questão de agradecer o Meio Ambiente, a Secretaria de Infraestrutura, a Secretaria de Desenvolvimento Social e principalmente a Defesa Civil aqui, o comandante Lemos, que fez questão de vir aqui e ainda me provocou. Quando for para aprovação, me chama que eu vou lá para apoiar esse projeto. Então, muito obrigado, comandante. E não poderia deixar de agradecer também a minha equipe, né, toda a minha equipe que estava lá comigo, que veio aqui para a Câmara também, que acompanhou todo o trâmite desse projeto, o Anderson, a Bárbara, a Tatiana, o João, que está agregado ao nosso gabinete também, a Aline. Então, muito obrigado a todos vocês, o Alessandro também, que está lá em cima, por tornar isso aqui uma realidade. Então, comandante e Wagner, que bom que vocês estão aqui hoje. Agora é com vocês. A semente foi plantada. Então, a gente sabe que existe ainda um trabalho longo a ser feito. Aqui, por exemplo, no folderzinho que a gente trouxe lá de Pelotas, existe uma parceria muito grande com a CAU, né, que é o Conselho de Arquitetura e Urbanismo,
tem o pessoal do CREA, que também é parceiro. Porque acontece, comandante, Coronel Vargas, tem que ter um corpo técnico da arquitetura para receber aquele material doado, para ver se está bom, né? Para ir na casa para ver o que tem que fazer, se é muita coisa, se é complexa ou não, né? E tem que acompanhar, não adianta. Então, assim, ó, no meu ponto de vista, quando a gente viu lá, a família que vai ser beneficiada, vai ser indicada pela habitação, né? Vai lá o técnico, olha tudo direitinho. Ah, vocês podem fazer sozinho, a gente doa o material. Aí, uma semana, vai lá o profissional para ver se esse pessoal não está vendendo ou levando material para outro fim, né? Para ver se foi executado, já sabe que na próxima não vai ganhar também de novo, né? Deverá ser feito, dado de parte em parte, né? Então, uma parceria muito importante tem aqui também a SUSEP, com a mão de obra, vereador Roberto. SUSEP com a mão de obra, que já é parceiro do município, já tem convênio firmado. Os apenados, de repente, podem ir lá e executar essa obra. Então, assim, ó, pessoal, está plantada a sementinha. Fiz questão de trazer e defender esse projeto aqui, junto com o nosso líder. E o mais importante, vereador Luci, que nos fez levar adiante esse projeto aqui. Quando nós chegamos lá em Pelotas, nós deparamos com um exemplo que ali, assim, ó, não vou desistir disso aqui. Quem vai ser os beneficiados? Lá em Pelotas, o Praem de lá, vereadora, o Praem de lá que indica, eu não sei o nome do órgão, que indica as famílias que estão em vulnerabilidade, que precisam disso aí. E nos contaram uma história de um gurizinho de 10 anos, que deixou de ir na escola, vereadora, porque estava sofrendo bullying por causa do odor. Ele não tinha banheiro em casa, não tinha chuveiro. E essa foi a primeira casa a ser beneficiada com o projeto. E o que aconteceu? A autoestima dele voltou, ele começou a ir na escola. E foi uma linda história que a gente acaba nesse discurso aqui, vereador. E peço o voto de todos os colegas aí, acho que vai ser importante. Encerrando com essa história aí que nos chocou, né? E que fez nós levarmos até adiante a defesa desse projeto. Então, vereadores, peço com muito carinho a aprovação e o voto em vocês para essa importante demanda da nossa comunidade. Obrigado, vereador Juliano Soares. O projeto continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestem de outra forma. Aprovado por unanimidade. Não havendo mais nem um projeto para ser votado ou discutido na ordem do dia, encerramos a ordem do dia e passamos para a manifestação dos vereadores que estão inscritos, que haviam solicitado, ainda dentro da ordem do dia, portanto, solicitado a palavra. Vereador Manuel Badic, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos, falando pela Comissão de Saúde e Meio Ambiente. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha através da TV Câmara, as redes sociais, venho em nome da Comissão de Saúde, como presidente da mesma nesta casa, na qual pela parte da manhã estivemos reunidos para abordarmos o tema Dezembro Vermelho de 2022. Tema este que traz políticas públicas contra HIV, AIDS, as hepatites virais e ações e resposta na cidade de Santa Maria. Esteve presente conosco a coordenadora do curso de enfermagem da Universidade Franciscana, a Carla Lisandra, a professora Fabiana e pela nossa Secretaria de Saúde, a enfermeira Márcia Gabriela, a qual foi minha aluna na Universidade Federal de Santa Maria e relembramos quando ainda aluna da universidade
a importância e a amizade que construímos, inclusive abordamos um tema, presidente, sobre uma viagem ao Rio de Janeiro, onde fui responsável juntamente com ela. Também estava as residentes Fabiana, Camila, a Suzinara, do nosso querido Hospital Universitário de Santa Maria, e o Luiz Carlos Santos, que já esteve numa outra ocasião na nossa reunião. Mas o que me traz aqui é dizer que, hoje, até por ideia do vereador Werner Hempel, e já trazendo a resposta, nós vamos abordar esse tema na casa, mas um tema com palestras técnicas. E aí, pela parte da manhã, já conseguimos a data, vereador Werner Hempel, 9 de dezembro, uma sexta-feira, das 8 horas até a 1 hora da tarde, com vários temas, como, por exemplo, HIV, hepatite, tuberculose, enfim, uma programação que, posteriormente, nós vamos trazer a esta casa, vereadora Anitta, que estava conosco pela parte da manhã, sobre esse tema. E colocar aqui a programação que hoje já existe. No dia 1º de dezembro de 2022, Dia Mundial da Conscientização para a Prevenção de HIV/AIDS, no quilômetro 3, na Estação dos Ventos, das 9 às 14 horas, segunda edição da Saúde na Rua, testagem rápida, entrega de insumos e orientações. No dia 2 de dezembro, roda de conversa na Semana Interna de Prevenção de Acidentes do Trabalho do Hospital Universitário Santa Maria, local Auditório Gulerpe, a partir das 8 horas da manhã. No dia 7 de dezembro, ação de rastreamento de HIV/AIDS em pessoas privadas de liberdade, no nosso presídio regional de Santa Maria, em Instituto Penal de Santa Maria, pela parte da manhã e da tarde. E dia 9, conforme já relatamos hoje pela parte da manhã, que teríamos uma data, nós estaremos fazendo um trabalho nesta casa de conscientização. Dia 12 de dezembro, ação de prevenção do Dezembro Vermelho no Hospital Casa Saúde, das 9 às 13 horas. Dia 14, capacitação de profissionais na atenção primária da saúde, como médicos e enfermeiros, até como elementos, pessoas que vão trabalhar na identificação sobre essas patologias. Dia 15 de dezembro, ação de prevenção do Dezembro Vermelho no campus da Universidade Federal de Santa Maria, no hall do RU, das 11 às 15 horas, testagem rápida, entrega de insumos e orientações. Por que também a universidade? Por que também os jovens? Vereador Tony Oliveira. Porque os jovens, muitas vezes, pode ser soro positivo, mas devido ao seu sistema imunológico, passa totalmente despercebido. E aí, quando são, poderão ser difusores, transmissores, mas sem sintomatologia clínica, até pelo seu sistema imunológico. E aí as pessoas de mais idade, ou quando chega uma certa idade, vem agregado a outras patologias. Então, essa é também uma conscientização dos jovens a respeito desta patologia. E no dia 9, à tarde, uma conversa com pessoas portadoras. E também recebemos política de HIV/AIDS e hepatites virais. E aqui alguns dados. Segundo o Boletim Epidemiológico do Ministério de Saúde, e é preocupante, 2021, Santa Maria ocupa a 10ª posição no ranking nacional de casos de HIV de cidade com mais de 100 mil habitantes. Vejam bem, é o 10º no ranking em cidades com mais de 100 mil habitantes. E
Lá em 2015, ela era a 60ª, em 2020, 48ª, e agora, 2021-22, a 10ª. Atualmente, Santa Maria tem em torno de 2.500 pessoas que vivem com o vírus, mas cerca de 800 pessoas abandonaram o tratamento. E aí tem que fazer trabalho de busca ativa, até como na parte de epidemiologia. Portanto, 32% das pessoas diagnosticadas com o vírus ainda estão ou poderão estar na cidade transmitindo essa patologia. Ressalta que as pessoas que estão com o vírus HIV e realizam, outro dado importantíssimo, para aquelas pessoas que são soro positivo, que realizam regularmente o tratamento antiviral, não desenvolve a síndrome de deficiência imunológica, que é a AIDS. E o vírus passa a ser indetectável e, consequentemente, esses estudos mostram que ele torna-se intransmissível. Então, vejam a importância do diagnóstico, do tratamento. Hoje, tem antivirais de última geração com grande eficácia. Também em 2020, a inauguração da unidade dispensadora de medicamentos municipal na Casa 13, criação do Fórum Municipal em 2021, e aqui dados importantíssimos. Número de testes rápidos realizados entre 21 e 22. HIV de 7.500, 2022, 11.200. HIV em gestante, 2.300. Sífilis, de 7.196 para 11.000. Também foi abordado esse tema, que há um crescimento no diagnóstico de sífilis, muitas vezes congênita, e que traz problema seríssimo de saúde pública. Sífilis em gestantes, hepatites B, hepatite C. Então, dizer que esses temas, assim como a tuberculose, serão abordados tecnicamente no dia 9 de dezembro, nesta casa, por pessoas qualificadas da nossa universidade, da Universidade Franciscana, e principalmente pela enfermeira Márcia Gabriela, que é a coordenadora de políticas para o HIV em Santa Maria. Seria esta a contribuição. E pedindo desculpa da voz, que não está das melhores hoje. Obrigado. Obrigado, vereador Manuel Badic. Próximo vereador solicitou espaço de liderança do Podemos, vereador Tony Oliveira. Vereador Tony, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos para utilizar a tribuna. Senhor presidente Valdir Oliveira, nossa vice-presidente Tia da Moto, senhoras e senhores vereadores. Então, quero falar com o público que nos assiste na TV Câmara e também nas redes sociais. Outra vez, Coronel Vargas. Venho aqui nessa tribuna falar de saúde. Saúde que está um caos. Saúde que está abandonada. Saúde que todos nós, vereadores, quando a população vota em nós, a população vota com esperança. Vereador Valdir, que a saúde vai melhorar, que a educação vai melhorar e que a infraestrutura vai melhorar. Por essas três pautas e ainda a segurança, Coronel Vargas, por essas quatro pautas que o povo vota nos vereadores.
Mas infelizmente nessa cidade, principalmente a saúde, não é levado a sério por quase ninguém. Na imprensa, no jornal, no rádio, na TV, sai só o que o governo quer, só o que o governo paga. E eu quero dizer, senhoras e senhores, que esse vereador cansou de fazer pedido de providência, cansou de pedir, então vou ter que escrever. Eu acho que eu não estou me pronunciando certo, Coronel Vargas. Porque antes de eu mostrar esses cartazes que eu tenho aqui, na quinta-feira, eu estava sentado aqui 19h, na audiência pública, quando me chamaram no UPA outra vez. E chegando no UPA, eu, juntamente com a vereadora Roberta, outra vez, tinha idosos com 80, 90 anos sentados numa cadeira de rodas, esperando há mais de 6 horas atendimento. Outra vez, inclusive o vereador Tobias, eu chamei a Brigada Militar para cumprir o Estatuto do Idoso, porque aqui nessa cidade não se cumpre o Estatuto do Idoso. É uma vergonha. Não cuida. No mesmo dia não tinha pediatra no PA. No mesmo dia lá na UPA foi falado para nós, a UPA e o PA lotam, porque as unidades de saúde mandam para cá. Então, já que não adianta fazer pedido de providência, já que a imprensa não divulga, eu vou ter que apelar para o cartazinho, o cartaz. É? Vamos apelar para o cartaz, então. Vou apelar para o cartaz, pode ser que o prefeito e o secretário consiga. Está lendo? Vamos apelar para o cartaz. Ó, vamos apelar para o cartaz, ó. Ó, o que está escrito aí, Tobias? Vê para mim, Tobias. Isso aí, sabia que só no primeiro mês desse ano foi gastado quase 2 milhões em mídia? Sim, quase 2 milhões de mídia, sabe para quê? Para sair mídia no Fantástico, horário nobre da Globo. E aí falta na saúde. Aí um senhor de 80 anos fica esperando mais de 6 horas. Por quê? Tem que investir em mídia. Aí não tem dinheiro nunca. Me ajuda aí, Roberta. O que está escrito aqui, Roberta? 2 milhões de reais por ano em aluguel de prédio. 2 milhões de reais por ano em aluguel e tem mais de 100 prédios abandonados na cidade. Não fecha as contas? Não fecha. Não fecha as contas. O que tem escrito aqui, coronel? R$1 milhão em CCs, Tobias, tem CCs ganhando 10 mil e tu nunca vê na prefeitura. Não tem dinheiro para a saúde, né? Não vai ter dinheiro para a saúde. Em vez de valorizar mais o funcionário público, Alexandre, valoriza mais o funcionário público, dá FG para o funcionário público, em vez de estar contratando CC e pagar 10 mil reais, que nem aparece na prefeitura. Valoriza o funcionário público. Dá FG para o funcionário público, em vez de... Ah, não, eu entendi. É que eu estou entrando na política agora. O CC é cargo político. Ah, eu entendi. Tem que ter, né? Ah, senão... É, eu entendi agora. Entendi, por isso que o que tem. Por isso não vamos valorizar o funcionário público. Vamos ver aqui, ó. Tu lembra disso aqui, vocês que estão mais tempo aqui, vocês lembram? Isso aqui é a promessa do nosso prefeito, fila zero. Cadê a fila zero? Cadê?
Cadê a fila zero? Morrendo gente todos os dias. Todos os dias morre gente por falta de atendimento na cidade. Há pouco estava no meu gabinete que não tem médico nos postos de saúde. Novamente, vários postos de saúde não tem médico. O PA, um dia tem, 10 não tem, pediatra. A culpa é minha? A culpa é do vereador? Ou tu tem a caneta, Tobias? Tu tem a caneta, Paulo Ricardo? Que cartaz é esse, ô Pablo? O povo não aguenta mais, senhoras vereadores. Daqui 2 anos tem eleição de novo. Quem é que quer concorrer a vereador de novo? Tu quer, Paulo? E aí, senhoras e senhores? Aí, senhoras e senhores? Eu vou pedir para vocês começar a acompanhar a UPA, o PA e as unidades de saúde. Até quando? 6 anos de mandato já e não consegue organizar a saúde? Uma vez aqui, senhor Tobias, o senhor pediu que o secretário de saúde saísse. Com todo respeito à pessoa do Guilherme. Mas 6 anos se não conseguiu organizar a saúde, pelo amor de Deus. Ó, mostrar nos cartazes que pode ser que através dos cartazes eles entendam, vereadora Roberta. Tem que desenhar, para essa gestão tem que desenhar, mas depois o Tony é o errado. O Tony é errado, o Tony é contra enfermeiro, o Tony é contra médico. Bem pelo contrário, cadê o plano de carreira dos médicos e dos enfermeiros? Cadê o plano de carreira dos médicos e dos enfermeiros? Eu não sou contra, vereador Rudes. É bem pelo contrário, vocês todos acham certo que a unidade de saúde não tem atendimento adequado e aí cai tudo no UPA, tudo no PA. Sobrecarregando os médicos e enfermeiros que estão no UPA e no PA. Sabe por quê, Tobias? Porque tu chega na unidade de saúde, não tem médico, e eles dizem o seguinte: espera anoitecer e vai para o UPA. Espera anoitecer e vai para o PA. E aí é lógico que vai. O que está escrito, Tobias? Todos nós temos condições de pagar um pediatra para os nossos filhos, né? Mas será que lá no Alto da Boa Vista, Rudes, lá na Caixa d'Água, lá no Beco do Beijo, lá no quilômetro 3, as pessoas têm condições de pagar um pediatra? Isso é uma vergonha. Vou mostrando os cartazes aqui, porque eu vou dizer para vocês. Pode ser que assim, SOS Saúde. Eu vou dizer para vocês. Eu tenho vergonha na minha cara. Agora, uma gestão que está há 6 anos e não consegue, pelo menos, amenizar, porque todo mundo sabe que não tem como consertar 100% essa saúde. Agora, uma gestão com 6 anos e não consegue resolver a questão da saúde. Para fechar, presidente, eu quero dizer que o que está acontecendo, vereador Tobias, da saúde, vereador Maneco, o senhor que é presidente da saúde, também passa para essa casa. E no futuro, nós vamos ser cobrados e daí não adianta chorar. Obrigado. Obrigado, vereador Tony Oliveira, que utilizou o espaço regimental da bancada do Podemos. Próximo vereador inscrito, o vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso, que utilizará o tempo regimental do PSB. Vereador, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos. Muito obrigado, presidente Valdir Oliveira, nobres edis, público que me assiste pelo canal 18.2 da TV Câmara. Eu não tenho como mostrar cartaz aqui em cima? Não tenho. Porque se eu trouxer cartaz para o assunto que eu vou falar agora, eu teria que trazer um navio carregado de cartolina. Não tem.
Isso aqui já está intrínseco no que eu vou falar, no povo brasileiro, nas etnias brasileiras, e obviamente que não precisa cartaz quando a gente tem razão para falar um assunto tão importante como esse. Estamos em novembro, mês da tal de consciência negra. Eventos, mais eventos, mais eventos e mais eventos. Parece que para adquirirmos consciência negra, temos que viver de eventos. Claro que esse mês, ele marca a importância das discussões e ações para combater o racismo e a desigualdade social no Brasil. E sobre avanços na luta do povo negro. E sobre a celebração da cultura afro-brasileira. Lembro a todos vocês de casa que para unificar o povo negro em torno de sua luta contra séculos de escravização e após a abolição da escravatura no Brasil, passou-se a pensar em uma forma de unir a população negra e conscientizá-la da cultura, da luta diária, das pessoas negras e do valor de ser negro. O objetivo indica às pessoas pretas que, apesar de nós não ocuparmos muitos lugares de destaque na sociedade dominada por pessoas brancas, merecemos destaque por nossa intensa luta. Trabalhadores negros são as maiores vítimas de homicídios no Brasil. Eu não preciso de cartaz para mostrar isso. Porque em 2017, 75,5% das pessoas assassinadas no Brasil eram pretas. O equivalente a 49.524 vítimas. Nós sabemos que a esmagadora maioria dessas vítimas é oriunda da classe trabalhadora, da periferia, das grandes e pequenas cidades, e sofre cotidianamente com a miséria e com o esquecimento e a falta de acesso aos serviços públicos impostos pelo Estado e pelo sistema capitalista. Sendo assim, os números da violência contra trabalhadores negros só crescem com poucas ações e políticas para que as estatísticas sejam revertidas. Pasmem que a taxa de homicídios de negros no Brasil saltou de 34 para 37,8 por 100 mil habitantes entre 2008 e 2020, o que representa aumento de 11,5% no período de acordo com o Atlas da Violência, divulgado no final de agosto. É preciso, sim, falar sobre racismo. É preciso, sim, falar sobre antirracismo. Seja nas redes sociais, no cinema ou na mesa do bar. O assunto é sério. Alguns param para ouvir, alguns levam a sério, outros nem tanto. Mas, ao mesmo tempo, a gente consegue saber quem é quem no mundo do racismo e do antirracismo a todo momento. Pensar que para acabar com o racismo basta não falar sobre ele parte de um ponto de vista muito particular. Desconsidera a história e ignora a realidade da maioria da população brasileira. Não podemos ignorar esses fatos passados e recentes que desonram a história da população negra. É preciso falar sobre racismo todos os dias. E mais que isso, é preciso entender o racismo real e estrutural, que afeta profundamente a maior parte da população brasileira. Isso não pode ser normalizado, como não pode ser esquecido. E nem considerado normal a morte de um homem negro por seguranças de um grande supermercado pelo simples fato de ser negro. Nós sabemos que a esmagadora maioria dessas vítimas é oriunda da classe trabalhadora. Nós sabemos isso. A falta de acesso aos serviços públicos impostos pelo Estado, como falei anteriormente, e pelo sistema capitalista também deve ser sempre levado a efeito.
É importante dizer que enquanto houver quem não se levante contra essa realidade, ou quem se surpreenda com a existência de negros juízes, médicos, jornalistas, procuradores de Estado, gerentes, até vereadores como eu, afinal de contas, sou o primeiro negro eleito pelo voto direto em 165 anos de emancipação político-administrativa da nossa cidade. Outros negros sempre foram e estiveram aqui como suplentes. Infelizmente, eu gostaria que aqui nós tivéssemos pelo menos metade dessa bancada formada por negros e todos eles eleitos de forma direta. Temos muito o que conversar, informar e debater sobre racismo e sobre a consciência negra. Um exemplo de erro estratégico para se combater a desinformação e o racismo é que 19 anos depois, a lei que tornou obrigatório no Brasil o ensino da cultura africana, da história dos negros e da cultura afro-brasileira, ainda não representa o comprometimento e o cumprimento das expectativas que trouxe no que se refere ao entendimento de quem é o povo brasileiro. Porque faltam iniciativas pontuais, faltam projetos, quase ou não existem campanhas. Não existe uma verdadeira organização da educação brasileira para assumir este protagonismo frente a um tema que, ao meu ver, será a porta para abrir caminhos novos rumo à tão sonhada igualdade. Mas ser negro no Brasil hoje também lembra as conquistas em meio às dificuldades impostas por uma sociedade e um sistema que teimam, mas teimam em desconhecer o valor dos negros brasileiros, afro-brasileiros ou afrodescendentes. São imensas, mas são isoladas pelas raras oportunidades de acesso a tais conquistas. Já as ofensas racistas brotam em profusão no dia a dia da nossa sociedade. Existem no Brasil, senhores, segundo o site da Câmara dos Deputados, mais de 106 milhões de negros. Somos mais da metade da população do país. Mesmo assim, os nossos indivíduos e os nossos indicadores sociais continuam inferiores aos indicadores da população branca. IBGE mostra, senhores, que mais de 22% da população branca tem ensino médio completo. Isso é o dobro, eu falei o dobro, duas vezes mais do percentual da população negra, que só tem 10%. Nos salários é a mesma discrepância, a mesma desigualdade. A média salarial dos trabalhadores brancos é de R$ 1.600. A média salarial dos trabalhadores negros é de R$ 921. Não é um salário mínimo. São R$ 700 a menos. Somos 56% da população brasileira. Mas, pasmem, continuamos em desvantagem em relação à escolaridade, oportunidades no mercado de trabalho e às políticas públicas. O inverso disso é que pode efetivamente diminuir as desigualdades, dando oportunidades a todos e trabalho. Hoje, sonho distante, que possamos ter igualdade, que possamos ter igualdade, que possamos ter igualdade. Mas nunca esqueçamos, a luta do povo negro continua, simplesmente por algo que nós defendemos, a tão sonhada igualdade. Muito obrigado. Obrigado, vereador Paulo Ricardo, que utilizou o espaço regimental da bancada do PSB. Passamos para o período das comunicações. Vereador Rudes Rodrigues. Vereador Rudes, Vossa Excelência dispõe de até 3 minutos. Questão de ordem, presidente. Pois não, vereador Tobias. Solicito espaço de liderança do MDB e transfiro ao vereador Rudes. Concedido. Vossa Excelência, vereador Rudes, dispõe de 13 minutos.
Boa tarde, presidente. Boa tarde aos colegas vereadores, vereadoras, ao público que nos assiste através das nossas TV Câmara e todos aqueles que se encontram nas galerias e assessores. E a todos que acompanham a nossa Casa Legislativa. Hoje, gostaria de falar sobre a importância das nossas paradas livres, também conhecida por paradas LGBTQIA+. E aqui quero também agradecer a vereadora Ellen Cabral, vereadora Demar Possobon, que incluíram no calendário municipal a nossa Parada Livre de Santa Maria. Essas paradas que acontecem nacionalmente por várias cidades e capitais do Brasil funcionam como um grande espaço para tratarmos de vários temas sensíveis à nossa população. É preciso despir o olhar de preconceito e se permitir ver as pautas reivindicadas através desses movimentos e as várias políticas trabalhadas nesse espaço. As paradas livres, para além do combate à homofobia, à discriminação, à violência de gênero e de sexualidade, enfatizando que o Brasil é o país que mais mata LGBTQIA+ no mundo. Só esse ano de janeiro até junho de 2022, foram 135 mortes de LGBTs, vereadora Lucy. As paradas livres abordam também outras questões como a saúde dos LGBTs e da população em geral, ali naquele espaço que se trabalha prevenção, cuidados com HIV/AIDS e outras doenças, a saúde das pessoas vivendo e convivendo com o vírus, seus impactos na sociedade, no mundo do trabalho, em suas relações pessoais. Essas questões são trabalhadas com políticas de educação, bem como em campanhas de informação, formação de profissionais da área de saúde e das outras áreas. O movimento LGBTQIA+, conta também como campo de profissionais e pesquisadores da área de gênero e sexualidade, onde desenvolve e aprofunda estudos na área para explicar e entender os mais diversos perfis desse público e assim provocar a criação de políticas públicas que atendam às suas demandas e às suas necessidades, de forma inclusiva, reconhecendo-os como sujeitos de direito. Para além das discussões das pautas referentes ao universo LGBTQIA+, as paradas livres culturalmente apresentam shows, apresentações artísticas e algumas performances, voltado a retratar e expressar o cotidiano e os anseios de que essas pautas hoje, trabalhadas pelas paradas livres em todo o Brasil, não deveriam ser só uma preocupação somente da classe LGBT, e sim deveria ser uma preocupação comum a todos, por ser um problema de saúde pública e podendo atingir qualquer pessoa, porque a doença não tem cara, nem cor, nem credo, nem sexo e nem idade. As paradas LGBTQIA+, devem ser abraçadas por todos e fortalecidas com investimentos públicos, privados, apoios e principalmente ressignificada como espaço de desenvolvimento cultural, pessoal e educacional, social e também espaços de saúde pública. Aproveito aqui o espaço para divulgar a campanha de Dezembro Vermelho, desenvolvida pela Unidade de Atenção Primária, o SAE, juntamente com a Casa 13 de Maio, que a partir do dia 1º de dezembro, Dia Mundial de Conscientização para a Prevenção do HIV/AIDS, estará executando várias atividades, ações, testagem rápida, entrega de insumos e orientações para os profissionais de saúde, usuários para a população em geral. Também quero falar, reconhecendo a importância desses espaços de construção e desenvolvimento de políticas públicas
da saúde. Educação, cultura e social que o meu mandato disponibiliza. Os recursos das emendas impositivas para o fortalecimento e a manutenção da Parada Livre de Santa Maria, onde, juntamente com esse recurso, direcionamos também mais de uma emenda para a saúde, mais especificamente desenvolvida através da Casa 13 de Maio, voltada à manutenção das políticas da HIV/AIDS em aquisição de materiais de custeio. É importante reforçarmos que Santa Maria ocupa hoje a 10ª posição no ranking nacional de pessoas que vivem com HIV, de cidades com mais de 100 mil habitantes. Santa Maria tem em torno de 2.500 pessoas que vivem com o vírus, mas cerca de 800 pessoas abandonaram o tratamento. E essas pessoas são de várias orientações sexuais, de gênero e identidades de gênero. Então, analisando esses dados, logo penso que temos que ter políticas públicas para essas pessoas. Também quero aqui agradecer hoje, aproveitando que estou usando o espaço do MDB, quero agradecer o vereador Tobias e o vereador Bolinha, que não se encontra, está em viagem. Mas quero agradecer ao secretário de Mobilidade Urbana, Orion Ponce, que teve várias conversas com esse vereador, dialogamos e tratamos da importância de sinaleiras na nossa cidade, para cuidar do trânsito, cuidar dos nossos pedestres. Quero aqui agradecer a Orion Ponce pelo trabalho que tem vindo desenvolvendo pela nossa cidade de Santa Maria, olhando para nossos pedestres, para o nosso trânsito, pela vida das pessoas. Isso é importante, cuidar sim da vida das pessoas. A Prefeitura, juntamente com o Executivo e a Secretaria com Orion Ponce, tem feito esse trabalho. E aqui eu quero agradecer o trabalho do Orion Ponce. Também estive essa semana com o Wagner da Rosa, Roberto, da Proteção do Meio Ambiente, que fomos até o bairro Camobi, no bairro Novo Horizonte, na rua Alfredo Toneto, onde aquela comunidade foi contemplada, foi sido vista pela Secretaria da Infraestrutura e pelo Roberto, da Proteção do Meio Ambiente. Aquelas pessoas, vereadores, não têm noção. Fazia 8 anos que aquela comunidade estava abandonada. E que muitas vezes, vereadores ou vereadoras, que muitas vezes precisamos fiscalizar, precisamos estar atento em problemas das comunidades. Mas a gente precisa estar junto com esses secretários que têm o poder de fazer algo pela comunidade. E aqui quero deixar os meus parabéns ao doutor, o secretário Wagner da Rosa, porque ele olhou pela comunidade do Novo Horizonte. Aquelas pessoas hoje se encontram felizes. O esgoto céu aberto, o cheiro desagradável, convivendo mais de 1 ano. Aquelas pessoas hoje conseguiram a tubulação que era necessário para nós construir melhorias e uma saúde digna para aquela população do Novo Horizonte. Então, quero aqui agradecer o Roberto também, que fez as podas das árvores daquela comunidade, e o senhor Wagner da Rosa. Fica aqui o meu agradecimento e também quero convidar a todos os vereadores e vereadoras, dia 26, às 20 horas, na Gare, o carnaval da nossa cidade de Santa Maria. Tá bom? Meu muito obrigado e uma boa noite. Obrigado, vereador Rudes. Vereadora Anita não utilizará a tribuna. Vereador Getúlio também não. Vereador Givago também não. Vereadora Luci também não. Vereador Manuel Batic também não. Vereadora Marina dispensada. Vereador Tony Oliveira também não. Vereador Paulo Ricardo também não. Vereadora Roberta Leitão também não. Passamos então para o grande expediente. Vereador Juliano Soares não usará a tribuna. Vereadora Helen Cabral. Vereadora Helen, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos.
Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que está aqui nas galerias, público que nos assiste, eu hoje trago um assunto que tem tomado a pauta mundial e a pauta brasileira, a pauta do nosso estado e Santa Maria também. Eu, quando estive o ano passado nesta Câmara de Vereadores por 3 meses e meio, eu apresentei um projeto de lei que institui o Programa Municipal Menstruação Sem Tabu de Erradicação da Pobreza Menstrual no município de Santa Maria. E aí eu apresentei em junho, tive a oportunidade de estar numa das matérias do Diário de Santa Maria, de 25 e 26 de setembro, onde fez uma matéria bem importante, que dizia as mulheres e meninas, direitos básicos, respeito e informação, e tratava do tema. Participei também na CDN, de roda de conversa, entrevistas, mas com o retorno do vereador Valdir, graças a Deus, né, vereador? No dia 1º de julho, o projeto foi tramitando e acabou sendo retirado para ajustes. Eu não estava aqui, depois eu entrei em contato com o vereador Valdir, já agora na sua gestão, dizendo para ele do interesse que eu tinha de retomar o projeto. E agora, com a oportunidade de estar aqui, no dia 10 de novembro, a primeira coisa que eu fiz quando assumi a casa foi procurar a procuradoria jurídica desta casa, e eu quero agradecer o nosso procurador, o Lucas Sacol, quero agradecer o Giovano, quero agradecer o Samuca, porque eu já fui procurar e ver quais eram os ajustes que eu precisava fazer. Prontamente me ajudaram e hoje, então, eu tenho a possibilidade de estar protocolando e, por orientação, inclusive, da Procuradoria, eu estou protocolando 2 projetos. O primeiro projeto, então, institui, porque neste meu projeto aqui, eu quero mostrar o projeto, porque, ao meu ver, é claro, né, ele estava numa perfeição. Este projeto foi uma relíquia que eu fiquei dias, professor Paulo Ricardo, sabe quando a gente se dedica, né, escrevendo o projeto, dias e noites. Mas, infelizmente, tinha algumas questões que não são atribuições do Poder Legislativo, da Câmara de Vereadores, e a gente entende. Mas, no meu projeto, eu colocava o programa, as competências para a Secretaria de Saúde, para a Secretaria de Desenvolvimento Social, para a Secretaria de Educação, com calendário, campanha publicitária, a conferência, uma conferência municipal, a criação desta importante política pública. Depois colocava todas as questões que permeiam o tema. Como não foi possível, então, desdobrei em 2 projetos. O primeiro, que institui o Programa Municipal de Erradicação da Pobreza Menstrual no âmbito do município de Santa Maria, e o segundo, que institui a Semana de Saúde e Higiene Menstrual, com foco na erradicação da pobreza menstrual no município de Santa Maria e inclui no calendário oficial de eventos. No meu projeto, né, anterior e original, eu no artigo 15 eu criava o dia, como 28 de maio, que é o dia mundial do combate, né, à erradicação da pobreza menstrual, e criava também no artigo 16 a semana. Então agora eu desdobrei em 2. E nós protocolamos na casa, e para nós, talvez, a gente falando deste tema, é um tema que ele ainda é um tabu, né? Eu acho que talvez os vereadores, as vereadoras não tenham a compreensão da importância da construção desse projeto com coletivos, com organizações, com fórum, e toda essa organização, ela vem ao encontro de quê? De que nós temos meninas de 9 anos, hoje, menstruando. E, em especial, a comunidade que encontra-se em vulnerabilidade social, que hoje são milhões no Brasil, e Santa Maria não é diferente,
causa um problema gravíssimo na saúde dessas meninas quando elas não têm o acesso a um produto de higiene adequado. Ela não tem o acesso na quantidade e nem na frequência. Muitas usam o tecido, o miolo do pão. Muitas acabam utilizando, inclusive, pedaços, né, de jornal, papel higiênico quando tem. Isso causa um problema de saúde grave. Na escola, é mais grave ainda porque causa uma evasão enorme. Aí, o vereador Juba falando da questão do cheiro, né? Essas meninas também sofrem discriminação pelo cheiro, pela falta de higiene. Não faltam à escola, faltam à educação física, não têm condições de estarem dentro dos bancos escolares, vereadora Lucy. E a vereadora Lucy tem um importante projeto de lei, que é a distribuição dos absorventes na educação pública, né, nas escolas públicas. E que eu vi que a vereadora, inclusive, pediu providências, e providências foram tomadas, e eu também fui me informar, e parece que já existe uma previsão para o ano que vem. Então, a gente, aos poucos, né, vereadora, com a distribuição, com um programa, e este programa, o que ele faz? Ele leva a informação, ele faz com que, durante essa semana, que é maio e é final de maio, e é 28 de maio, esse Dia Internacional da Erradicação da Pobreza Menstrual, vai levar palestras, seminários, fazer a conferência para apontar a política pública, disponibilizar os materiais educativos sobre a questão do ciclo menstrual, da campanhas publicitárias. No programa, amplia o acesso ao próprio absorvente, combate a pobreza menstrual através dessa informação, combate a desinformação, tira esse tabu de que isso não é assunto para se debater. Este é um assunto, foi tratado em 2014 como definido pela ONU, em 2014, como direito à higiene menstrual, como uma questão de saúde pública e de direitos humanos. Então, tem o objetivo de reduzir as faltas em dias letivos, reduzir o prejuízo na evasão e na aprendizagem. Como é que essas meninas vão aprender? Como é que elas vão ter condições dignas de terminar o seu ano letivo? Promove a atenção à saúde destas meninas, mulheres e demais pessoas que menstruam. Viabiliza materiais, fomenta a elaboração e execução da política pública em prol da saúde, combate a desigualdade de gênero nas políticas públicas, no acesso à saúde, educação e assistência social, e promove a saúde de pessoas trans, masculinas, não binárias e de gênero fluido. Então, este é um projeto importante. Eu protocolei dois, eu acabei seguindo a orientação do procurador desta casa, e protocolei dois projetos, eles iniciam a sua tramitação, então, a partir de hoje. E com certeza, eu estando nesta casa ou não, eu tenho certeza que o vereador Ricardo Blattes vai fazer a defesa ideal do projeto. E eu conto com o apoio, vereadora Lucy, né, das vereadoras desta casa, da vereadora Lucy, que já tem um projeto na mesma linha, mas também dos vereadores, né? Eu conto com este poder legislativo, para que a gente possa instituir este importante programa que já era para estar funcionando, mas que infelizmente, né, não está, mas que possa então estar funcionando este importante programa municipal de erradicação da pobreza menstrual no município de Santa Maria, e também que a gente possa estar criando essa importante semana de saúde e higiene menstrual, com foco na erradicação da pobreza menstrual no município de Santa Maria, incluindo no calendário oficial de eventos. Muito obrigada. Obrigado, vereadora Ellen Cabral. Utilizou o espaço do grande expediente. Vereador Werner não usará a tribuna. Vereador João Ricardo Vargas também não. Vereador Tobias também não. Vereador Alexandre Vargas também não. Vereador Pablo, também não. Vereadora Edmar Possubon, em viagem autorizada. Vereadora Adelar Vargas, também em viagem autorizada. Vereador Danclar,
também não usará a tribuna. Questão de ordem, presidente. Pois não, vereador Juliano. Solicito espaço de liderança do PSDB e repasso ao vereador Givago. Pois não, vereador Juliano. Vereador Givago, Vossa Excelência dispõe de até 10 minutos para utilizar a tribuna. Obrigado, presidente. Agradeço também ao colega vereador Juliano Soares Juba por conceder o tempo da bancada do PSDB. Presidente, quero apenas fazer aqui um registro que julgo ser importante, sei da sua ligação também com o tradicionalismo, e isso tem me inspirado cada vez mais, porque eu, em decorrência da carreira esportiva, eu não pude vivenciar, vereador Paulo Pacheco, aquilo que normalmente na nossa juventude se vivencia num CTG, num elenco, numa invernada, né? Mas oportunamente estou usufruindo disto neste momento, porque cabe agora, né, já ex-atleta, há algum tempo para se dedicar também a conhecimento em especial da nossa cultura. Então, estamos acompanhando, estivemos acompanhando toda a preparação dos grupos, né, artísticos, folclóricos, dos CTGs, que estiveram agora no Enarte, representando a nossa cultura gaúcha. E para aqueles que já conhecem, obviamente, passa a ser algo muito natural. E para aqueles que estão conhecendo agora, e eu não tenho problema algum em manifestar isso, porque eu me sinto cada vez mais orgulhoso de ser gaúcho, presidente, na medida que a nossa tradição e a nossa cultura, ela vem se manifestando e passando, sendo passada de geração para geração. E destacar, presidente, a participação dos grupos de Santa Maria, que tiveram aí excelentes resultados, em especial a Associação Tradicionalista Poncho Branco, lá da nossa comunidade do bairro Campestre, que pela primeira vez em sua história esteve na grande final, se apresentando neste domingo com a Invernada Adulta, uma apresentação muito bonita, emocionante. Nós que acompanhamos também a sua estreia, que foi feita oportunamente no mesmo dia do lançamento da nossa tertúlia aqui em Santa Maria, também prestigiamos a estreia, a pré-estreia, né, do grupo adulto do CTG Poncho Branco, a sua invernada, que foi muito bonita, foi uma apresentação que realmente encanta os olhos. Então fica aqui registrado os parabéns à Associação Tradicionalista Poncho Branco pelo trabalho que vem sendo desenvolvido aí ao longo de muitos anos na região do bairro Campestre e por resgatar, em especial, os jovens por meio também da cultura tradicionalista. Citar também, presidente, as demais entidades que estiveram no Enarte representando a nossa região aqui de Santa Maria, né? O DTG Querência das Dores, que foi premiado, bastante premiado, com vários títulos aqui em diversas categorias. Tivemos também o CTG Farroupilhas, o Poncho Branco, como eu citei, que foi premiado também no segundo lugar na medalha de música inédita da entrada. Também o CPF Piá do Sul, DTG Noel Guarani, né, e o Querência das Dores também com troféu de destaque. Isso é importante, presidente, senhor, que tem aí uma história já no tradicionalismo aqui na nossa região, sabe melhor do que eu o quanto isso é extremamente importante, vereador Maneco. O senhor que tem também ali uma filha que participa lá no Sentinela da Querência, que está sempre atuante junto ao movimento tradicionalista, o quanto isto é importante para o cultivo da nossa tradição, mas especial, vereador Luci, essa função educacional que está atribuída à nossa cultura tradicionalista. E que bom que nós aqui no Rio Grande do Sul temos esse privilégio, professor Paulo Ricardo, de cultivarmos isso na essência, junto às crianças, às famílias, e sempre atribuído às nossas associações tradicionalistas, aos CTGs, que são nada mais do que o momento de encontro das famílias. E acho que quando nós tratamos aqui de políticas públicas, por muitas vezes nós remetemos às consequências, mas é importante também lembrar de algumas causas e a ausência, por vezes, da família acarreta em consequências que são danosas, em especial aos jovens que depois tornam-se adultos. Então,
Em especial, eu quero mais uma vez saudar aqui as associações, aos CTGs da nossa região, que nos abrilhantaram com uma excelente apresentação, representando muito bem aqui a nossa região central e que nos honraram, então, com alguns títulos, mas em especial por esse trabalho que é passado de geração, como diz o gaúcho, né, de mão em mão. E que bom, presidente, que bom que nós estamos tendo essa oportunidade agora. Isso é muito gratificante, enquanto ainda jovem, né, poder conhecer um pouco mais a nossa cultura. Como eu disse antes, não tive esta oportunidade, até mesmo esse privilégio no passado, por conta de outras atribuições profissionais na área do esporte, mas eu estou extremamente encantado com o que estou vendo, em especial o que é produzido de cultura e de arte aqui na nossa região central, nossa querida Santa Maria, em especial, vereador Luci, aquilo que envolve as crianças, os adolescentes, os jovens, porque eu tenho certeza, professor Paulo Ricardo, que a base de uma educação se faz também com o cultivo de uma tradição que está enraizada aqui, né, nas nossas querências, no nosso Rio Grande. Então, presidente, feito o registro, agradeço mais uma vez o colega vereador Juba, que concedeu aqui o espaço da bancada do PSDB, para que nós pudéssemos, então, mais uma vez, parabenizar aí todas as entidades que participaram do Enard nesse final de semana. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Givago Ribeiro. Utilizou o espaço de liderança do PSDB, não havendo mais nenhuma liderança inscrita para se manifestar. Nós estamos encerrando a presente sessão, agradecendo a todos os vereadores e vereadoras, aos nossos servidores da casa, assessores, a todos que nos acompanharam e nos ajudaram a realizar mais uma sessão plenária do nosso Poder Legislativo. Convidamos a todos e a todas para na próxima quinta-feira, lembrando que a sessão será às 9 horas da manhã, porque na próxima quinta, conforme a resolução aprovada nesta casa, no dia dos Jogos do Brasil na Copa do Mundo, o expediente será único pela parte da manhã até às 13h30 e a sessão será às 9 horas da manhã. Muito obrigado a todos, uma boa noite.